Bom dia, bem-vindo ao canal Vovó Aparecida e seu netinho curioso. Aqui você vai encontrar variedades e várias instruções onde eu falo que para se aquecer num dia de chuva como hoje, está chovendo bastante aí. Olha a chuva caindo. Vejam a chuva caindo. E para esquentar o frio está aqui um aquecedor. Mas tem que saber fazer, preparar. Quentinho, quentinho aqui. Maravilhoso. Aquecedor, lareira de pobre. O rico tem a sua belíssima lareira. Mas eu sou uma pobre rica. Pois Deus me dá sabedoria para fazer estas maravilhas. Vejam. No próprio carvão está aqui o fogo aquecendo. Estou quentinha. Gostaram? Deixem seu like.